aqui, galera, olha só, tem um gatinho aqui dormindo aqui, que foda, eu não tinha visto um gatinho dormir ainda. Ó, vou botar em primeira pessoa. Aqui. Vou pegar o celular pra gente ver mais de perto. Abre essa porra do celular aí, ô. Olha o gatinho com o olho aberto, velho. Que foda. Muito bom. Vou encher o saco do gato. Gato. Vai pra rua, desgraçado. Não vou matar ele não, tá? Eu vou só espantar ele. Um pulo de susto. É, pera aí, volta aqui, desgraçado. Galinhas bugadas. Galinha do mal. É um mundo animal isso aqui. Olha quanto cachorro aqui, velho. Oh, yeah? Ei, cara, você me empresta um cachorro desse pra eu passear? Hey, pra... Olha que cachorro legal. Ah, vai se fuder, velho. Vamos matar essa galinha aqui. Essa galinha aqui tá bugada. Chuta o galo! Parei. Matei sua galinha aí. Vou comer ela agora. Ai, cachorro, vai pegar. Tu fudeu. Olha o gato que voa no muro aqui. Vamos tretar com o gato. Gato? Gato? Corre! Olha o cachorro! Cuidando da casa, velho! Olha o cachorrinho cuidando, que foda, velho! E aí, cachorro? Como é que você tá? Olha que lindo ele olhando pra mim! Ah, não, pera aí! Olha! Muito massa! Os cachorrinhos cuidando das casas, mano. Vamos olhar ele em primeira pessoa que ele tá. Não, sem câmera. E aí, Dug Dug? Olha que legal. Putz. Não vou bater nele nem nada, não. Tchau, cachorrinho. Vou ter que terminar o vídeo. Você não vai lá dar uma latida pra mim aí, não? Aí, opa, valeu. Coelho, corre. Desculpa, matei. Droga, não era pra matar o coelho. A outra ali. Corre com ele. Olha o coelhinho, cara. E aí, coelho, como é que você tá? Vem cá. Muito bom. Ai, que isso? Olha essa vegetação. No meio do mato aqui. No meio da quiçaça, no meio do nada. Meu Deus do céu, olha esse visual. Ouço ruídos. Meu Deus, tem alguma coisa querendo me pegar aqui. Cadê minha moto? Vamos embora daqui, moto! Que isso, gente? Sai! Porra! Oh! Droga! Olha aqui que aquilo ali! É um golfinho, um tubarão! Que limão, velho! Foi batido com caça novo! Ah, respira! Meu Deus, eles estão vindo aqui atrás de mim no mar, velho. Caralho, eu tô sem nada aqui, eu tô fudido. Só tem um golfinho. Vou pegar aquele golfinho. Golfinho, me proteja. Golfinho. O que é isso? Aí a lancha da polícia. Oh my gosh. Vamos todos morrer! Ah! Fuja! Vá para o fundo do mar. Vire um peixe. Um tritão. Golfinho. Eu vi um golfinho e peguei o caça ao mesmo tempo.
Ah, meu Deus, eu vou morrer, eu tô fudido, eu morro em cima, eu morro embaixo, eu vou morrer no mar, então. Ai, tem um avião ali, caralho. Ah, é o meu. Que burro.